neste sábado em Super Cine. Ô DJ, põe som aí, caramba. Luiz Fernando Guimarães e Fernanda Torres aprontam as maiores loucuras como se fosse a coisa mais normal do mundo. Sei lá, acho que eu vou ter um piripaque. E quando o assunto é fazer rir, essa turma não tem a menor cerimônia. Com sua desculpa, mas ela é meio boca suja. E boca suja sua mãe. Peraí, tá vendo? Os Normais. O filme, um grande sucesso do nosso cinema com Marisa Orth e Evandro Mesquita, neste sábado, depois de Zorra Total, em Super Cine. Oferecimento.